aproximando ali do bico da grande área, passou o pé em cima da bola, pedalou, mas o da Silva falou: comigo não! Tentar arrancar para o campo de ataque, o da Silva que fez o gol do Guarani. Recebeu de volta ali do Moreno. O da Silva vem jogar aqui na lateral esquerda. Com a camisa número 15, o Paulinho. Silva vai tentando chegar ali pela meia direita, levantou para dentro da área, a bola vai passando, desvio do Cássio. Felipe faz a defesa. Cássio tocou de cabeça, estava atento ali o Felipe. Vamos ver esse ataque aí, olha a chegada do da Silva ali pela meia direita, dominou, tentou o tiro, a bola desviou. Recebeu na entrada da área, chutou, mata completamente o goleiro, vai para o canto esquerdo. Guarani abre o placar na marca dos 6 minutos. Da Silva, 1 para o Guarani, 0 para o Santos. Já chegou, dominou na linha de fundo, torcedor gosta, vai para cima dele. O da Silva e cutuca a bola para fora. Está revendo aí a tentativa de drible do Madison em cima do da Silva. O Ganso... Olha lá, é tudo ensaiado. O Ganso foi embora, cruzou e cortou bem o jogador do Guarani da Silva. Só agora o time do Guarani está chegando no campo de ataque. Paulo Roberto. Põe no peito do da Silva. Abra a jogada para o Mazola. Devolveu para o da Silva. Chegada perigosa lá pelo lado do campo. Da Silva faz a finta no Diego. Puxa no pé canhoto. Márcio. Saiu um foguete ali do da Silva, queimando as mãos do goleiro Márcio. Bola para o André. Mais um corte ali, o da Silva, no meio do caminho. Este é o Alexandro. André corre ali pelo meio. Alex tentou ir para cima do da Silva e foi desarmado. Let's do it, and do it, and do it. Let's live it up and do it, and do it.
Aberto, tem por dentro o Anderson Costa, bola para ele, protegeu para o da Silva, grande bola, pé esquerda, batida! Foi talvez o melhor momento do jogo para o Guarani. Desvia no jogador do Santos. Olha o da Silva, boa bola para o Anderson ali pelo meio, da Silva passou, bola para ele, chegou no bico da grande área, faz o cruzamento, rasga ali pelo meio o Rodrigo Mancha. Voltou para o da Silva, pé esquerdo, cruzamento, tira mais uma vez a zaga do Santos. Presidente Prudente lá com o Diego. Lançamento nas costas da marcação. Chega por lá bem o da Silva. Se vira bem ali, consegue evitar com que o Marcelo Oliveira progredisse no lance. Stay lost in this moment forever.